Olá, galera do YouTube. É, como vocês podem ver aí, ó, aqui no KM619, no viaduto aqui que dá acesso a Curvelo, Filoslândia, tem hora que dá um travamento aqui na BR, galera. Muita carreta e caminhão aqui, ó. Então tem que ter muita paciência. Tem obra assim beirando o desvio aqui, né? A pista passa aqui, ó. Então ela tá bloqueada. Aí fizeram o desvio ali, que vira à esquerda ali pra sair pra Belo Horizonte, sentido sul, né, galera? Ontem deu um acidentezinho ali na outra saída ali. O pessoal, acho que o carreta bateu na traseira do caminhãozinho. Ninguém ficou ferido, não. Mas aí deu um transtorno na galera aí, que congestionou tudo, né? Então, pessoal que estiver passando aí na cidade de Curvelo, ter paciência aí, viu, galera? Porque acidente não é bom pra ninguém. Esse barulho aqui, ó, que vocês estão escutando aí, vou virar aqui a câmera para vocês verem. É um martelete que tá ali, ó, fixando a base do viaduto. O viaduto tá ali. Aí o martelete é essa haste aí, galera. Então ela fica batendo ali, fixando a base da onde vai ser a duplicação. Pessoal, por enquanto ainda dá pra passar aqui ainda. Tem um senhor passando ali, ó. Por enquanto ainda dá pra passar. Aí, ó, agora congestionou. Ali é o pessoal que vem no sentido norte. Aí quer virar sentido Felizlândia, que entra para aquele bairro ali, ó, em cima do barranco ali, ó. Ali tem o Cefete, né? Ali em cima ali, ó, daquele barranco onde tem aquelas árvores ali atrás, tem um Cefete. Aí o pessoal entra ali para ir para lá, que é o bairro Santa Rita. Ao 30 metros ali, ó. Tem que passar devagarinho. Muito caminhão e carreta. Deve ter alguma parada aí pro lado do norte aí que tá juntando esse tanto caminhão. Porque normalmente não dá esse tanto não, galera. Deve ter parada aí pra cima.
B2 logística. Galera, quem gostar, se inscreve no canal do Marcone Augusto aí, Marcone Souza, né? É, deixe seu like aí, se você gostou do vídeo. Se não gostou, deixe seu dislike também. De qualquer forma, eu vou saber que eu tenho que melhorar o vídeo. Aí, deixe seu comentário aí sobre o vídeo, o que você tá achando aí da BR-135 aí, a duplicação. Transtorno. Toda melhoria tem que ter um pouco de transtorno aí pra galera, né? Então, se quer melhoria, tem que ter uns transtornos aí que a gente tem que passar. Ali, ó, tem um caminhão prancha ali com os implementos em cima. Mas não tá atrapalhando o trânsito não, galera. É porque tem muito caminhão e carreta mesmo. Um abraço a todos aí. Fique com Deus, galera. Vou deixar mais uns 2 minutinhos aqui. Os motoqueiros sempre se arriscam ali, né, galera? Chegando e entrando na frente, não quer nem saber, não olha a segurança deles mesmo.